Salve, salve, galera, quem fala é o Fox, eu tô querido, você está em mais uma live aqui do canal. Bora, meu irmão, bora conferir aqui o nosso Retro Games Rue Rue, versão Dev Mode, que está sensacional. Cara, o negócio está muito, muito show de bola, então todo mundo que está chegando aí, sejam todos bem-vindos. E deixar um salve aí pro Fabinho. Salve, Fabinho, beleza, cara? Chegou cedo, hein? Bora começar a jogar um pouquinho aqui e mostrar para vocês um pouco, né, do nosso Dev Mode. Versão Dev Mode tá show, cara. Tá muito, mas muito boa. Vale a pena demais conferir. E nada melhor do que começar aí jogando um game muito show de bola. Vou começar aqui com o Captain Commando. E vou abrir sala aí. Quem quiser chegar e jogar um pouquinho, estará disponível. Ih, errei aqui. Captain. Ah, vamos fazer o seguinte. Errei aqui, ó. Vou voltar aqui e escolher a letra C. C. Tá aqui. Descer um pouco mais. Captain American, Captain Commando. Tá aqui, Commando. Escolher aqui a versão americana. Executar. E aí, Kelwer, beleza, meu irmãozinho? Fala do projeto. Projeto seguinte, cara. Começamos nosso canal no YouTube relacionado ao projeto Rue Rue, exclusivo aí para membros VIP. E nesse canal, cara, nós vamos trazer aí muita coisa bacana, muita configuração nova, muita novidade, e ele já está rodando, velhinho. Já começamos aí com as configurações do Dev Mode. Tá funcionando muito bem, a galera tá aproveitando aí as versões que nós postamos lá no grupo aberto. E agora nós fizemos uma atualização e colocamos no grupo VIP essa atualização. É a configuração definitiva, cara. Você vai ter muita coisa bacana nessa configuração definitiva e ela já está rodando muito bem. Tanto é que eu estou com ela aqui no meu console para que você possa ver e conferir aí como está. Além disso, nós temos as atualizações também para outros sistemas. Exatamente, cara. O Retro Game está sendo ampliado, né? Está crescendo e ele está indo aí para outros sistemas também. Quais são os sistemas que nós vamos trazer? Nós vamos começar já com o sistema do PC, porque ele é mais fácil de portar, né? Então ele já está disponível aí para a gente e também vai ter para outros sistemas. Nós estamos trabalhando em vários deles, tá? Até o Switch, a gente está vendo aí a possibilidade de ter o nosso Rahue Rue disponível para vocês. Então, se de repente você tem um Switch, você poder ter aí o Rahue Rue no Switch, velho. Negócio muito show de bola mesmo. Deixar um salve aí pro Anderson. Salve, Anderson Sonic. Muito bom, mano. Muito bom. Valeu aí pela presença. Tamo junto. Eu vou abrir sala aqui. Perceba que o anfitrião aqui está feito. Deixa eu ver, quatro, tudo bonitinho. Vamos iniciar a sala. E como eu estou dizendo para vocês, essas versões aqui do Dev Mode estão já completinhas, pronta para uso, para você poder aproveitar e curtir. Então, quem aí, né, tem o emulador no retail ainda funcionando, o seu Dev Mode funcionando de boa, pode continuar jogando à vontade. Quem não tem ele, né, não instalou por algum motivo, ou perdeu a época, ou formatou console, sei lá o que, pode instalar no Dev Mode. E nós disponibilizamos aí, né, as nossas versões do Rahue Rue e toda a família Rahue Rue no nosso grupo VIP. E nesse grupo VIP também colocamos as nossas configurações definitivas. Cara, a família Rahue Rue tá show de bola. Inclusive, temos um novo membro, né, que não é tão novo assim, é um membro antigo que voltou, que é justamente o BR Rue Rue, onde você vai poder aí conferir os games de PlayStation 2 e agora com conquista. Isso mesmo que você ouviu. Agora temos aí os jogos de PlayStation 2 com conquista no BR Rue Rue. Ele tá novinho em folha e tá funcionando muito bem. Temos a versão pro Xbox One e também a versão do Xbox Series. Então tem as duas versões aí do BR Rue para você poder aproveitar, beleza? O Cauê perguntando aí, Fox, o Rue Rue sem Dev Mode vai voltar? Nesse momento não, tá? Porque a gente não sabe quais são as políticas que a Microsoft vai trazer aí para o futuro. Então, por esse motivo, não tem BR Rue Rue, CS e qualquer outro
fora do Dev Mode. E além disso, né, nós estamos trazendo aí a ampliação dele também para outras plataformas, né? Então queremos trazer também para o Android, para você poder colocar numa TV Box, colocar no seu celular ou se não seu tablet e ter aí o melhor da família Huawei disponível para você, beleza? Hoje estou aqui no nosso querido e amado Xbox Series X e aproveitando o máximo aqui da família Huawei, como eu disse para vocês, disponível já para todos que estão lá no nosso... Deixar um salve aí pro Concentra no... Salve, meu irmão, beleza? Fox do Durango, como eu faço para baixar? Ele, se eu não me engano, ele já tá disponível lá no nosso link do Grupo Aberto, tá? Então, se quiser, dá uma conferida lá nos aplicativos do Grupo Aberto, que eu acho que o Durango já está lá também. É só você utilizar ele e fazer a sua instalação. O Anderson falando, meu Huawei está funcionando de boa, sem Dev Mode, mas já abaixei lá. Não, tranquilo, cara, continua jogando aí tranquilamente se o seu Huawei está funcionando no Retail e vai funcionar durante um bom tempo, tá? Para a galera que tem o Retail aí, principalmente na instalação, né, da conta primária, né, se você está instalado aí o Retail na sua conta principal do console, cara, dificilmente você vai perder acesso ao Huawei ou qualquer outro aplicativo da família Huawei no seu console, porque ele vai ficar disponível por um bom tempo, cara. Como eu disse, eu tinha até a versão aí do RetroFox, que foi a primeira, né, os primórdios aí do Huawei, e ele está funcionando. Então, cara, aproveita, joga demais, porque tem muito game bacana. Além disso, né, além da família Huawei, além da atualização que nós estamos colocando para a galera lá do grupo VIP, eu tô trazendo também uma outra novidade que é justamente... Não, no site não, Carrier, no grupo aberto do Telegram, tá? Além de tudo isso, eu tô trazendo uma novidade também que é a atualização dos full packs automáticos. Isso mesmo, cara, nós estamos fazendo aí uma atualização geral em todos os full packs e trazendo novas versões aí de jogos para vocês, tá? Então, nós vamos ter aí também full packs de jogos traduzidos e também jogos hack. Então tem muita coisa bacana aí pra galera que curte a família Huawei e vai ter também, né, além dos packs tradicionais de consoles tradicionais como Super Nintendo, Mega Drive, Master System, Arcade, PlayStation 2 e tudo mais, vai ter também aí das versões BR e as versões hack que são bem bacanas. Então a gente vai aumentar aí os nossos full packs e eles são, né, packs que são automatizados. O que significa, Fox? Você faz o download do seu pack e você simplesmente coloca no seu HD externo e vai jogar, isso mesmo que você ouviu, sem a necessidade de ficar, né, configurando lista nem nada disso. É só jogar no HD externo e começar a jogatina, cara. Os full packs automáticos são muito bons, tá? São jogos aí de A a Z de um determinado console, e agora tem também, né, além dos A a Z daquele determinado console, vai ter também a versão BR e também a versão hack, que é aquela versão do jogo que vem com vários inimigos ou com várias vidas, vida infinita, arma infinita. Então vai ter também aí as versões, né, dos full packs com hack também, para a galera que gosta de jogar aí o mesmo jogo que estava jogando normalmente, só que de repente com superpoderes ou com vida infinita e tudo mais. Então, galera, é isso. Tem muita coisa ainda para chegar no nosso grupo. E nós estamos aí empenhados em trazer cada vez mais atualizações para vocês, tá? Hoje nós já estamos aí com muita coisa bacana, muito conteúdo disponível lá para a galera, muita atualização que nós fizemos, né? Tanto da nossa configuração automática, que literalmente é uma mão na roda, você simplesmente coloca no seu HD externo Open Drive e já está pronto para uso. Você não precisa ficar navegando, né, nos menus do Huawei ou de qualquer outro para poder configurar. Ele já está pronto para você jogar, então é praticamente um plug and play. E também, além disso, as novidades, né, de novas versões para outras plataformas e também, né, a atualização e ampliação dos nossos full packs automáticos para você poder encher o seu HD ou o seu pendrive com games aí retrôs que valem muito a pena. Para você ter uma ideia, eu estou hoje, nesse exato momento, com 81 mil games
no meu HD externo e contando, porque cada dia que passa vai aumentando esse número. Então pensa comigo, jogar todos esses 81 mil jogos é coisa pra caramba, é uma vida inteira aí dedicada para você poder aproveitar todos eles. Cara, não tem nem o que falar. Luciano perguntando aí, a possibilidade de portar o Sega Model 3? Ainda não. Tá, o Sega Model 3, infelizmente, é um core que ele foi meio que abandonado, tá? E aí a gente não teve uma atualização de nenhum desenvolvedor, né? Pra gente poder trazer no formato, principalmente aí do Xbox, tá? Então, infelizmente, pro Xbox ainda não tem nem previsão de isso acontecer. Pro PC já tem. De repente a gente traz aí uma versão exclusiva para quem vai jogar no PC, beleza? Como eu disse, estamos ampliando a quantidade de plataformas para você poder aproveitar o seu Haruerue em todos os lugares. Hoje nós fizemos aí um teste rodando Haruerue, cara, no Switch e ficou muito show de bola mesmo. Também fizemos um outro teste no dia de hoje rodando num PSP, isso mesmo que você ouviu, Haruerue no PSP e ficou show de bola. Então quer dizer, a nossa programação aí de ampliação está acontecendo e todas as novidades serão postadas aí no nosso grupo VIP. A galera que faz parte aí, contribui com o projeto, faz também, né, proveito de toda a atualização que vemos e que estamos trazendo para vocês, beleza? Então é uma forma de agradecimento aos membros do grupo VIP, trazer aí novos fullbacks, trazer aí novas possibilidades para você poder jogar em diversas plataformas. E claro, né, você ter aí a possibilidade de poder jogar o seu Haruerue, CS Haruerue, BR Haruerue, Che Haruerue, toda a família Haruerue em qualquer dispositivo aí que ele rode. E também, né, ter as configurações automáticas que facilitam e muito, velho, muito mesmo. Você não tem noção como a configuração automática definitiva está show de bola. Se você já testou, né, em algum momento o método 3, você não tem nem noção do quanto a gente melhorou esse processo e o quanto agora está muito mais tranquilo, fácil e unificado. Então a nossa configuração definitiva está, eu vou dizer para você, uma posição aí muito confortável e em praticamente ser automático em tudo. Vale muito a pena você dar uma conferida. E claro, né? Como eu sempre digo, o grupo VIP é uma forma aí de apoio, tá? Se a pessoa faz esse apoio, nós temos aí como obrigação trazer para ela um agrado e é justamente isso que nós estamos fazendo. Nós não vendemos nenhum aplicativo, nós não fazemos vendas e sim simplesmente retribuímos o apoio da galera em continuar com o nosso projeto. E esse apoio aí é um apoio bem singelo, cara, porque R$55 por ano não dá nem R$5 por mês, então a galera que faz essa contribuição nos ajuda demais a manter o projeto vivo e trazer aí novidades para vocês. Todo mês nós temos aí algo novo a oferecer para a galera do grupo VIP e o pessoal que está lá, né, sempre está com alguma coisa nova para poder curtir, sempre está com alguma novidade aí para poder aproveitar. E claro, né, toda vez que a gente faz alguma coisa para a gente mesmo, né, tanto o Júnior quanto eu, o Júnior que está aí parceiro demais em fazer esse projeto junto comigo, principalmente do canal Retro Games Haruerue, tanto que a gente faz, tanto no console dele quanto no meu console, a gente acaba aportando também para o pessoal do grupo VIP e aí a galera do grupo VIP pode curtir e aproveitar as novidades. O Rafael falando aí, vocês fizeram também pro Switch, terá que mudar algo no HD externo? Tenho um desbloqueado. Não, cara, no Switch não precisa ter HD externo, você vai fazer justamente por conta do desbloqueio do Switch e você faz no seu cartão, né, de memória do desbloqueio e aí você simplesmente instala lá o Haruerue e vai ter acesso aí, né, ao aplicativo do mesmo jeito que você tem, por exemplo, no Xbox ou no PC ou no celular, que vai aparecer também PSP e tudo mais. O que mais?
O Rafael também falando aí, cheguei agora, aquele apoio para comprar o Dev Mode rola? Rola sim, cara. O pessoal do grupo VIP nem precisa fazer a compra, tá? A gente acaba comprando lá pro pessoal do grupo VIP para eles poderem aproveitar. Mas quem não for do grupo VIP quiser aí uma ajuda no Dev Mode, pode me procurar no Telegram, tá? Então é só colocar lá t.me Fox e Tokiri, me chama no Telegram lá que a gente faz aí a ajuda também para que você possa ter o DevMode na sua conta ou numa conta secundária para você poder aproveitar. Deixa eu dar uma olhada aqui mais o que que a galera tá falando. Responder aqui um pouco dos comentários de vocês. O Rafael falando: opa, eu sou VIP. Não, tranquilo, cara. Eu estive hoje, Rafael, às 9 horas, atendendo o pessoal que tá com um problema para fazer o DevMode, tá? Então, hoje às 9 horas, eu estive lá com sala aberta, sala de áudio, sala de vídeo. A gente sempre abre lá no nosso grupo para a galera poder aí, da galera do grupo VIP, poder tirar dúvidas. E eu tava fazendo atendimento justamente às 9 horas da noite hoje, conforme eu tinha feito o aviso lá no grupo, né? Para a galera que não tá conseguindo aí adquirir o DevMode, eu tava lá auxiliando e fazendo isso para eles, tá? Não tem problema, você perdeu neste momento, não fique triste, porque a gente vai ter aí uma sequência de atendimentos, uma agenda, na verdade, um calendário de atendimentos constantes durante a semana. Então fique esperto, porque a gente sempre vai anunciar lá no grupo os dias e horários que vão ter, né, atendimento para a galera poder ou tirar dúvidas, ou receber ajuda aí nas configurações, ou até a questão do DevMode aí, né, para poder ter a compra na sua conta ou numa conta secundária, beleza? Então não fique preocupado, não fique com receio, você será atendido também. E esse atendimento vai acontecer lá no grupo VIP, beleza? O Coelho chegando aí, salve Coelho, beleza, mano? Para não perder o costume, RetroArch da van? Não, não da van, cara. RetroArch é oficial, tudo na loja da Microsoft, certinho, não tem problema. Principalmente as nossas versões, que são versões verificadas e atualizadas, para que você possa aproveitar a emulação sem problema algum. Então, se você tem a preocupação, não da ban, é tudo oficial Microsoft, pode ficar tranquilo. Rafael falando aí sobre o Switch, digo se tem como usar o mesmo HD externo. Não, não, não tem como usar o mesmo HD externo, tá? Nesse momento, pelo menos não. Pode ser que no futuro a gente consiga fazer alguma alteração, mas nesse momento não, tá? E você coloca o Hahuehue e os games no cartão de memória, tá? Então, no cartão de memória você vai ter aí o aplicativo e também os seus jogos, beleza? O Rafael falando aí, tem Fox, depois eu vou lá no grupo VIP, tamo junto. O Shell FF se inscreveu no canal, muito obrigado aí pela inscrição, tamo junto, meu irmãozinho. E o Arthur falando aí, RetroArch voltou? Sim, cara, o Hahuehue voltou firme e forte, só que agora na versão DevMode, tá? Então, pra quem quiser aí, tem a nossa versão do Hahuehue atualizada. Essa é a versão 1.15, com todas as melhorias aí que a Libreto disponibilizou pra gente. E essa versão, ela é do DevMode, mas está funcionando aí com a nossa nova configuração automática definitiva. E essa configuração automática definitiva, ela veio pra ficar, porque está muito boa, meu irmãozinho. Tá show de bola. Meu pendrive está cheio de jogos. Eu tenho que desinstalar o RetroArch e baixar de novo? Não, cara. Se seu aplicativo está funcionando, você não precisa baixar, Taratu. Você não precisa desinstalar ele e baixar outro. Você só vai desinstalar ele se de repente o seu aplicativo não está mais funcionando, tudo bem? Aí você instala um outro aplicativo e você não precisa retirar nada do seu pendrive, tá? O pendrive serve justamente para isso, para você fazer ele uma única vez e deixar lá tudo à disposição, tá? Então você não precisa fazer nenhuma mudança, né, considerável no seu pendrive. O Arthur falou: como que eu faço para baixar? Para baixar o quê, Arthur? Me explica aí um pouquinho o que que você deseja baixar. Se deseja baixar o aplicativo, se deseja baixar a família Ruerue, o que que você precisa aí? Deixar um salve aí pro Otávio. Salve, Otávio! Boa noite, chat. Tamo junto, meu irmão. Otávio aí, inclusive, que recebeu a grande notícia, né, Otávio? Clube 1000G com os seus 1000 jogos. Cara, chegamos, hein?
Nem acredito. Na verdade, chegamos não. Ultrapassamos os 1.000 jogos no catálogo do Clube 1000G. Já estamos com 1.010 jogos, cara. Começamos o ano com aproximadamente, acho que 700 jogos, né? E agora estamos aí comemorando, ultrapassando, né? Na verdade, os 1.000 jogos. Cara, fizemos o anúncio dos 1.000 jogos, acho que o quê? Foi quarta-feira? Acho que foi quarta-feira, né? E agora, sexta-feira, a gente já tem mais de 10 jogos a mais do que estava na quarta-feira. Cara, que show de bola. Muita coisa aparecendo lá no Clube 1000G e a galera tá miletando e jogando demais com uma mensalidade, né? R$ 25 por mês. Cara, que é R$ 25 por mês para você ter tanto game assim à sua disposição no Clube 1000G? É muito bom, né? Eu quero ver tempo para conseguir miletar tanto jogo assim e ir contando, hein? Semana que vem tem mais jogos, toda semana chegando aí mais alguma coisa no Clube 1000G. O Otávio falando aí, monstro demais, Hogwarts Legacy. Esse daí foi o grande lançamento aí no Clube 1000G essa semana, mas ele não será o único, então fique esperto que teremos mais novidades lá no Clube 1000G, beleza, Otávio? Que mais? O Arthur falando aí, o meu Xbox One X coloquei só o RetroArch e o de PlayStation 1 e GameCube. Não, tranquilo, se ele estiver funcionando, cara, continue assim porque ele vai ficar um bom tempo. Fox, qual aplicativo substitui o Durango? Você está dizendo no você está dizendo no DevMode, o Kellen? Me fala aí, se for no DevMode, já tem até o próprio Durango lá para a galera poder fazer a instalação. O Erlon falando aí, como que eu instalo o emulador no Xbox One? Você precisa ter o DevMode, tá? Para você poder fazer a instalação, Erlon. E nós temos aqui um grupo VIP, caso você queira aí acessar o nosso grupo VIP, lá nós temos, né, a possibilidade de você aí instalar todos da família Huehue, que você vai poder colocar no seu Xbox e dessa forma jogar os emuladores. O link do grupo VIP está aqui na descrição, tá? Para quem quiser participar aí e patrocinar os nossos projetos, né? É só olhar aí o link da descrição, você vai fazer parte. É uma ajuda de custo, né, para a gente poder continuar com o projeto e dessa forma a gente traz sempre novidades aí para a galera do grupo VIP, beleza? O substituto pro ADV, você tá falando? Pro ADV nem precisa, tá, o Keller, porque o próprio DevMode já tem lá a forma de você fazer transferências para dentro do seu console. Então ele tem um próprio gerenciador de arquivos no próprio portal ali do DevMode. Então você não precisa de ter um aplicativo para acessar as pastas, tá? O Arthur falando aí, só o RetroArch caiu, então tem que desinstalar e baixar de novo. Os aplicativos, eles não estão mais, tá, na versão retail, somente na versão DevMode, para você poder fazer as instalações dos aplicativos, beleza? O Johnny perguntando aí, continua com o pendrive que está instalado, Ruê? Sim, cara, você continua com o pendrive, sim. Você só vai fazer a atualização de alguns arquivos nele para você poder ter a versão definitiva que nós criamos, que ela tá muito melhor do que a do método 3, tá? Fizemos uma grande atualização nela e ela tá show de bola. Você vai fazer essa pequena atualização do seu pendrive e ele continua funcionando com seus saves, com seus jogos, com tudo que você já possui, beleza? Para quem quiser fazer parte aí do grupo VIP, o link tá na descrição. É uma ajuda de custo para a gente continuar com o nosso projeto aqui e cada vez expandir ele mais. Como eu disse no começo da live, a gente tem aí já algumas plataformas que vão ter, que vão receber, na verdade, né, a família Ruê, e a gente vai atualizar aí para todo mundo que faz parte do grupo VIP e disponibilizar para que eles possam aproveitar cada vez mais em qualquer plataforma. O ADV substitui o RetroArch. Não, ADV é um gerenciador de arquivo. O aplicativo RetroArch é para você poder jogar. Não, uma coisa não substitui a outra, tá? O chefe FF Fox, como que participa do Grupo 1000G? Grupo 1000G, você tem que entrar em contato comigo no Telegram, tá? Eu vou deixar aqui o meu link do Telegram. Lá eu te passo todos os detalhes, tá, do grupo 1000G, onde você vai poder ter acesso aí a todos os jogos do catálogo do Clube 1000G. Então você vai poder aproveitar muita coisa bacana mesmo
no Clube 1000G. Basta entrar em contato comigo lá, onde eu passo todos os detalhes. Eu vou colocar aqui no chat o link do Telegram para quem quiser aí ter informações do Clube 1000G. Beleza? Ih, eu escrevi errado aqui. Deixa eu digitar de novo. Se não colocar o barra barra, não funciona. HTTP... dois pontos barra dois pontos barra barra e ponto me barra Foxitokiri. Então, para quem quiser aí saber a respeito do Clube 1000G, são vagas limitadas, tá? No Clube 1000G a gente não tem vaga suficiente para todo mundo, porque justamente não é uma comercialização, e sim um grupo de amigos. Então, ela acaba ficando aí uma quantidade bem pequena de pessoas para justamente a gente ter ali, né, um lugar para poder trocar ideia, combinar para jogar os jogos 1000G fáceis ali para poder fazer as conquistas e também, né, ter aí toda a disposição do catálogo para a galera poder aproveitar. Beleza? Que mais? O Carrier falando, não, perguntei se o ADV substitui o Durango. Sim, substitui o Durango. Você pode usar o ADV no lugar do Durango sem problema algum. Os dois acessam as pastas do console, então qualquer um dos dois que você usar, você vai ter basicamente o mesmo resultado, tá? O Júnior falando aí, Fox, eu tenho um Tamagotchi, poderei jogar o Retro Puerue nele? Sim, cara, você vai poder até no Tamagotchi, até na Dolce Gusto lá, enquanto você faz um cafezinho, vai ter um Puerue à disposição para você poder aproveitar. Não, zoeira, Tamagotchi aí é demais, né? Tamagotchi não vai ter Puerue, não. Mas várias plataformas aí já estão no nosso radar para poder ter as atualizações, e a galera do grupo VIP vai ter aí em todas elas disponível para utilizar sem nenhum custo adicional. Se você já faz parte aí do meu grupo RetroFox, você vai fazer parte também do grupo Retro Games Ruerue e também vai ter aí à disposição as atualizações, tá? Então tudo que é lançado lá no grupo é disponível para todos os membros poderem aproveitar com aquele pequeno custo que eu falei, que é o custo de ajuda aí para a gente poder manter o projeto. R$55 por ano é só um valor aí para poder garantir que a gente possa ter, né, a renovação dos domínios do site, o pagamento aí da assinatura do Telegram, para a gente poder aí ter tudo funcionando, tudo bonitinho. A gente tem então esse custo, e esse custo aí que a gente pede a ajuda para os membros VIP, beleza? Que mais? O Emerson falou, boa noite, com o Dev Mode é permitido usar a memória do Xbox Series? É permitido usar, porém, ainda assim eu não aconselho. Por que que eu não aconselho? As pastas do sistema do Xbox é de propriedade da Microsoft. Então você colocar os seus arquivos pessoais lá não é uma boa. Vale muito mais, além, claro, de você ocupar espaço do seu HD interno do Xbox, sendo que você poderia usar ele para poder colocar jogos do Xbox mesmo, você pode muito bem fazer o quê? Comprar, por exemplo, um pendrive na Amazon de 32 ou de 64 GB, colocar ele na Amazon, está custando acho que R$30, R$40 no máximo, e você pode colocar na porta USB do seu console e aproveitar lá e jogar. O Chef FF perguntando quais são os jogos do catálogo do Clube 1000G, basta você acessar o meu site, Chef, promoção xbox.com.br. Lá você vai ter uma página exclusiva do Clube 1000G, e nessa página tem a lista completa atualizada em tempo real de todos os jogos do catálogo. Como eu disse, já temos mais de 1.010 jogos do catálogo e toda semana entra mais jogo. O último grande jogo que entrou no catálogo do Clube 1000G foi justamente o Hogwarts Legacy, o lançamento aí, né, do Harry Potter, já está lá à disposição dos membros poderem aproveitar. Mas volto a dizer, tá? O Clube 1000G ele tem vagas limitadas. Nós não queremos ter aí muitos membros no Clube 1000G, porque é um grupo de amigos, beleza? Mas você consegue conferir lá,
né, todos os jogos que estão no catálogo para você ver aí quais são. Nosso objetivo é sempre trazer os jogos 1000G fáceis para a galera, por isso do nome Clube 1000G, mas não é só de 1000G que vive o homem, né? Então você pode aí jogar também vários AAAs. Nós temos Elden Ring, temos Callisto Protocol, Dead Space Remake, tem praticamente quase todos os Resident Evil. Por que eu falo quase todos? Porque tá faltando apenas o Resident Evil 4 Remake. Todos os demais estão lá no nosso Clube 1000G. Tem também Dragon Ball, Kakaroto. Cara, tem muito jogo AAA, além, claro, né, dos jogos 1000G fáceis. Então, Ratalike, Sheja, Soft, Chitilon, tudo isso lá que você pode fazer 1000G em até uma hora, tem muito jogo para você poder dar aquele boost no seu GameScore e também, né, poder curtir aí games indies com um valor muito acessível para os membros poderem jogar, beleza? Quem é membro do Clube 1000G tem acesso a todos os jogos. No nosso clube não tem essa de você, ah, você só paga para acessar X quantidade de jogos, não. Aqui é, você paga a mensalidade, você tem acesso a todos os jogos, inclusive os jogos que entram naquela semana, você também tem acesso. Então, cada vez tem mais jogo aí no nosso catálogo. Hoje nós estamos com 1.010 jogos, a semana que vem estaremos aí com 1.015, 1.020 e assim vai. Então, sempre terá novo jogo entrando no catálogo e também os jogos que estão no catálogo não saem. Então, você não precisa ficar correndo para poder miletar o jogo, porque ele não vai sair do catálogo, você vai poder jogar aí no seu tempo, principalmente os jogos que são AAA, né, que são jogos que demoram mais para você poder miletar, então você não precisa ficar correndo. Aí você joga o quê? Você joga aquele 1000Gzinho fácil para fazer aquele 1000G maroto na sua conta e depois, né, para dar aquela relaxada, você pega aí um Dead Space, você pega aí um Hogwarts Legacy, você pega aí um Dragon Ball, um Chrono Cross, você escolhe um jogo aí para você poder dar aquela relaxada, curtir aí uma história bacana e poder aproveitar. E uma mensalidade, cara, de R$25 por mês. R$25 não dá nem para comprar dois Ratalaikas e você ainda tem mais 1.009 jogos para jogar, além daquele que você tá jogando. Então, cara, muita coisa bacana aí para você poder aproveitar no Clube 1000G, beleza? Que mais? Quais são os jogos do catálogo? Já falei, porque quando eu baixei o ADV, não consegui colocar o IP do meu console para o File Explorer do celular reconhecer e enviar os jogos da pasta do meu celular para o pendrive. Mas o ruim é a formatação. Eu não entendi muito bem, cara. Você tem que dar uma conferida para ver se você está com os dois na mesma rede, tá? Ou se você tem algum bloqueio do seu roteador, né, para ter o acesso do FTP, tá? Então você precisa dar uma conferida aí no seu roteador para ver se de repente não tem nenhum bloqueio da parte dele pro acesso, beleza? Que mais? Se alguém tiver mais alguma dúvida aí, aproveita e manda bala. Como eu disse para vocês, nosso grupo VIP está muito bem. Nós estamos aí com a galera lá aproveitando todas as atualizações que nós estamos colocando, tá? E nós estamos aí cada dia trazendo mais atualizações para a galera que faz parte do nosso grupo. Além do grupo VIP, tá? Não fique triste. Você tem também o grupo aberto. Lá o pessoal troca informação, tem bastante aplicativo lá. Eu já coloquei praticamente todos os aplicativos que você precisa no Dev Mode também no grupo aberto. Então não fique triste, você vai ter as suas informações também, mas eu dou uma prioridade, né, em ajudar e também trazer, né, atualizações para a galera que faz aí, né, a preza, a galera que ajuda a gente a continuar com o projeto. Porque se o projeto morrer, infelizmente ninguém vai ter mais nada, a gente vai parar com as atualizações. Então, por esse motivo que a galera do grupo VIP tem a prioridade, que é uma forma de reconhecimento do que a gente está fazendo e também uma forma de nós agradecermos a galera que vem apoiando, beleza? Como eu disse, o valor é um valor que eu posso considerar como simbólico, porque R$55 por ano não dá R$5 por mês, tá? E aí nós temos aí o trabalho, né, do Júnior em trazer, né, as publicações dos aplicativos, o meu trabalho de fazer as atualizações da configuração automática, de fazer a curadoria dos full packs automáticos, que são um dos diferenciais, tá? A gente tem aí, além da configuração automática, que é praticamente plug and play, coloca no seu pendrive, no HD externo, já está pronto para uso. Temos também o full pack automático e também os mini packs automáticos, que seguem a mesma linha. Você coloca
coloca ele no seu dispositivo externo e ele já está pronto para uso. Você não precisa ficar se preocupando em acessar o menu XYZ do aplicativo, você simplesmente coloca lá e sai jogando. Além disso, tem também, né, os wallpapers, tem também todo o trabalho aí visual que a gente sempre gosta de ressaltar, que é trabalho voltado para a nossa marca de zoeira, tá? O RetroArch, ele entrou, né, na nossa vida e nós criamos aí o Rue Rue como uma forma de brincadeira, e essa brincadeira aí acabou tomando uma forma interessante e nós colocamos aí para as pessoas poderem aproveitar. Lembrando que os aplicativos do Rue Rue, eles têm uma preocupação e eles continuam com essa preocupação até hoje de trazer sempre a forma mais limpa possível para você poder curtir aí o seu aplicativo, tá? Então a gente tem sempre a preocupação de verificar se não tem vírus, se não tem de repente um código que vai perder performance, porque isso pode acontecer, a gente já viu no passado isso acontecendo, então a gente tem sempre essa preocupação em trazer aí a forma mais limpa possível para você poder curtir à vontade os seus jogos retro e também, né, não ter aquela preocupação de, ah, será que eu estou pegando vírus? Será que eu estou baixando de um site malicioso ou aqueles sites que tem um monte de propaganda? Nada disso, você simplesmente vai baixar lá do nosso servidor e vai conseguir aí ter o máximo de uso de maneira mais simples e automática possível. Então, por esse motivo que nós criamos aí essa opção, né, para a galera aí que faz parte do nosso grupo VIP poder ter, né, esses arquivos, poder ter aí essas aplicações e poder jogar o que quiser no seu console ou em outras plataformas, que é a nossa atualização que já está acontecendo, tá? O pessoal lá do grupo VIP já vai começar a receber aí as primeiras versões das novas plataformas e dessa forma eles vão poder aí curtir, né, não só no Xbox, mas também no PC, no Android, no PSP, no Nintendo Switch e várias outras plataformas aí que nós estamos trabalhando, beleza? Bom, é isso, não tem muito o que falar, tô aqui jogando o meu Capitão Comando, gosto muito desse jogo, desbloqueando as conquistas aqui no sistema do Retro Achievements, que é um sistema sensacional. Deixar aí o meu agradecimento à galera do Retro Achievements, porque eles fazem um trabalho sensacional em trazer as conquistas nos jogos retro. Você pode linkar através do site Exophase e ter aí, né, o registro das suas plataformas preferidas, como Xbox, PS5, PS4 e também os jogos retro, jogos do PC, jogos do Android. Então, cara, tem muita coisa, vale a pena demais conferir aí. Se você não conhece o Retro Achievements, faça sua conta lá e tem aí o desbloqueio das conquistas também registrado na sua conta. E além disso, né, agradecer também os desenvolvedores dos aplicativos, tá? Tantos projetos aí que existem, né, projetos como o Dolphin, projetos como o Aether, o PCSX2 e também o RetroArch, entre outros, né? Cara, vale muito a pena ressaltar que essa galera faz um trabalho fenomenal, um trabalho muito bom e fazem para a comunidade. Você vê aí que os desenvolvedores têm esse trabalho e fazem para a gente poder justamente aproveitar, né, essa época tão gloriosa, tão nostálgica, que eu pelo menos tenho saudade demais a época que eu jogava aí meu Super Nintendo, meu Master System, que eu não tive Master System, mas jogava na casa de amigos. Então é uma possibilidade de viajar no tempo e curtir vários games que a gente viu quando era criança. Então isso aí não tem preço, beleza? O Chief perguntando aí, quais são alguns jogos do catálogo? Bom, como nós temos mais de 1000 jogos, é difícil aí você falar todos eles, mas eu vou falar jogos que você tem interesse, tá, o Chief? Me responda o seguinte, você tem interesse em jogos AAA ou jogos 1000G fáceis? A partir da sua resposta, eu começo a falar alguns títulos que nós temos aqui, para que você possa ter uma noção, mas se quiser ver a lista completa, tem lá no meu site, promoção Xbox, beleza? O Keller, por que quando eu baixei o ADV não consegue colocar o IP do meu Xbox para o File Explorer do celular reconhecer e enviar os jogos da pasta do meu celular para o pendrive? Como eu te disse, o Keller, pode ser um bloqueio do seu roteador, tem que dar uma olhada aí na sua rede interna para ver o motivo de não estar acessando, tá?
Pode ser simplesmente um bloqueio do seu roteador aí interno. Então você tem que dar uma olhada na rede da sua casa para poder ver aí o porquê que ele não está reconhecendo, tá? Porque o reconhecimento aí do IP é muito simples de fazer, mas se a rede tiver com algum bloqueio, ele não deixa, tá? Esperando aí o chefe falar qual que é a preferência dele, né? Se são jogos AAA ou se são jogos 1000G fáceis. E aí eu vou começar a falar aí, pelo menos de cabeça, né? Alguns dos jogos dessas vertentes aí que de repente ele tem como preferência, tá? Caraca, ele me acertou ali, velho. Eita, tomei. Ah, droga. Ah, quase. Aí. Boa. E vamos seguindo aqui. Estamos quase no final do jogo já. Até que saiu bastante conquista aqui. Esse chefe é bem difícil, cara. Pra tomar um dano dele é muito fácil. Aí, tá aí, ó. Ele é muito apelão. Aí, ó. Ficar na frente dele é morte. Olha. Vou pegar o bebê aqui. Ai, caramba. Ah, mano, que mentira. Aí, ó. Eita, já era. Aqui eu perco um monte de ficha. Esse jogo, com vários outros da época, né? Eles eram um papa-ficha danado. Pra você perder ficha neles é um, dois. Olha. Eita, Jesus. Eita. E ele fica invencível quando você acerta ele. Olha lá. Eita, preula. Eita, queima. Cara, tô tomando um couro. Eita, preula. Ah. Sai. Sai de mim, rapaz. Laia. Queima, tio. Ai, não. Chega perto. Ai. Ah, que mentira. Eu tinha feito o especialzinho dele ali. Eita, queima. Aê. Aê. Chupa. Bom, o chefe FF não falou, né, qual que é o
qual que é o segmento que ele, qual que é o segmento que ele prefere, mas lá no nosso site nós temos a lista completa para vocês poderem ver, tá? E lá você pode conferir, né, qual que é o jogo que você gostaria de jogar. Você provavelmente vai ver lá, mas eu vou dizer alguns aí que nós temos. Tem muita coisa mesmo. Mas você tem, por exemplo, Dakar, que é um jogo de corrida que está disponível lá. O que mais que você tem aí à disposição? Jogos 1000G fáceis. Você tem, por exemplo, o Sinuca Attack, que teve inclusive a atualização. Tem o jogo Nine Monkeys Shaolin, que é um jogo bem bacana. Tem vários AK Neo Geo para você poder aproveitar. Tem o que mais? Tem Resident Evil, praticamente quase todos. Está faltando só o Resident Evil 4 Remake. Tem também jogos retrôs, né, que são bacanas, como o Blaster Master Zero, tanto 1, 2 e 3. O que mais nós temos? Temos aí o Castle No Escape, que é 1000G fácil. Tem o Cell Damage, que é 1000G fácil. Tem o Shop Dish também, que é 1000G fácil. O Chrono Cross, que é a versão mais nova que saiu também, que é um tipo um remake. Tem a versão aí pro Xbox One, que também tá lá. Tem o Chris Core Final, o Final Fantasy VII, né, que era o de PSP, que também está no nosso clube 1000G. Aí tem o Elden Ring, tem também o Hogwarts Legacy, tem o que mais? O Cryptops, o Cripta da Serpente também tem, né, que é o Crypt of the Serpent King. Tem que mais que nós temos? Tem Darksiders, tem Dead Island, tem que mais? Destroy of Human, tem Devil May Cry, tem os Dooms, né, tanto os antigos quanto de 2016. Tem aqueles Double Dragon, que era de Nintendinho, que é 600G fáceis. Tem Dragon Ball Xenoverse, tem o Dragon Ball Kakaroto, tem o Dragon Ball The Breaks. Tem joguinhos 1000G fáceis, como por exemplo Drunk Fish, que é um jogo do bêbado, tá lá, tanto 1 quanto 2. Dinabomb 1 e 2 também, que é 1000G fácil. O que mais que nós temos? Nós temos o FIFA 2023, pra galera que gosta. Que mais? Que mais? Nós temos Gena System, nós temos Gold Simulator 3, nós temos Grid, Guacamelee, o jogo brasileiro que é facinho de 1000G, Gazoo, o Guns Gore Cannoli, tanto um quanto dois, o Raven. Que mais que nós temos? Temos aquele Hood, que é o do Robin Hood, à disposição também. Temos o Immortal Fenyx Rising, a versão Gold Edition. Temos Jill. É Jack and Jill, que é 1000Gzinho easy de fazer. Tem JoJo Bizarre Adventure, Kid Ball Adventure, que é fácil de 1000G. Clonoa. Que mais que nós temos? Cara, tem muita coisa. Temos Lego Brick Tale. Temos. Sei lá, cara. Eu tô falando aqui os de cabeça. Temos o Mad Max. Que mais? Marvel vs Capcom Infinity. Mega Man, nós temos praticamente todos os Mega Mans. Metro Êxodo, nós temos o. Como que é o nome daquele jogo lá que era de uma pessoa só que desenvolveu? Putz, esqueci, falei do Metro Êxodo, eu tava lembrando dele. Temos o Metro Exodus, o Metro Last Light também. Que mais? Nós temos Murder If Soul Suspect. Cara, nós temos muita coisa, velho. My Friend Pedro, MX vs ATV Legend, Nickelodeon Kart Racing, New Joy Mac. Cara, tem One Piece, Odyssey nós temos. Meu, é muita coisa, cara, que eu tô lembrando assim de cabeça para vocês. Que mais? Temos aquele Reactor X, tanto o primeiro quanto o segundo, dá mais de 7000G esses dois jogos. Sei lá, temos o Ride 1, Ride 2, que é de moto. Temos Robozarro, que é 1000G fácil. Saomi. Cara, tem muita coisa. Tem o Sega Genesis Classic, com vários clássicos do Mega Drive. Sherlock Holmes, nós temos dois Sherlock Holmes lá. Que mais? Inclusive esse novo, né, nós temos. Nós temos o Cuphead com a DLC.
Cara, temos muito, muito, muito jogo lá, cara, para poder jogar. Dá uma olhada no catálogo, que acho que é mais fácil aí para você poder conferir jogos que você deseja. Tem o The Witcher 3, que mais? Sonic Clyde, que é 1000G fácil também, tem dá mais de 1000G. Ultimate Marvels vs Capcom 3. Cara, que eu tô lembrando são esses nomes, mas tem muito mais. Ah, tem aquele Xuan One Sword 7, Xuan One Sword The Gate of alguma coisa que eu não lembro, o X-Force Genesis, que é muito fácil de 1000G, 1000G em 5 minutinhos, cara, o Zombie Army Trilogy, meu, tem muito, mas muito jogo lá para você poder aproveitar, então é mais fácil você conferir o catálogo e ver aí qual jogo que você acha interessante, e como eu disse, os membros do clube têm acesso a todos eles, para poder aproveitar, beleza? Bom, acho que é isso, galera. Eu vou finalizar a live por aqui. Vou jogar um Mega Man 8 PTBR do PlayStation 1. E para quem quiser fazer parte aí do nosso grupo VIP, pode clicar no link aqui da descrição. Fazendo parte do grupo, você vai poder ter acesso aí a tudo que a gente disponibiliza lá para vocês e vai poder curtir aí muita coisa bacana. Vai poder jogar muito game legal aí nos aplicativos da família Huehue, beleza? Bom, é isso, continuar aqui uma gameplay do Mega Man 8 já em português, que é um dos packs que nós temos aí, né, disponíveis para a galera poder aproveitar. Então, além dos jogos tradicionais, também tem os jogos PTBR e também tem os jogos hack para a galera poder aproveitar, beleza? Bom, é isso. Quem estiver assistindo depois esse vídeo, que foi uma live, deixa aquele like, compartilha com os amigos para que eles possam conhecer, né, o máximo aí dos aplicativos Huehue, e também, né, comenta aqui embaixo o que você gostaria de ver aqui no canal a respeito aí dos Huehue, beleza? Eu vou nessa. Muito obrigado pela presença de todos. Tamo junto. É nóis e eu fui. Cara, que jogo legal esse aqui, né? Vale muito a pena curtir esse jogo. Então, é isso aí. Valeu, galera. Tamo junto. É nóis. Fui.